Boa tarde, pessoal. Vamos preencher aqui, clicando aqui nesse link que a Érica colocou aqui no chat, né, no nosso bate-papo. A gente tem uma lista, tá? Uma nuvem de palavras para vocês colocarem ali. Em cada linha que está aí nessa lista, uma palavra complicada que vocês usam no dia a dia de vocês, né, no setor que vocês trabalham. Boa tarde, Nilzete, Simone, Nájila, todos que estão entrando aqui, sejam bem-vindos e bem-vindas. Então, voltando aqui, a gente precisa colocar ali uma palavrinha para a nossa nuvem de palavras ficar bem bonita, para a gente se conhecer, quais são as palavras que a gente usa no IFES, nos nossos setores. Olá, Beth. Boa tarde, colegas. Vou avisar também que a nossa reunião está sendo gravada. Depois a gente vai disponibilizar essa gravação no YouTube para quem quiser rever, compartilhar, esclarecer alguma dúvida, tá bom? Enquanto isso, a gente espera mais gente chegar, mais gente fazer parte desse encontro e vamos aí caprichar nas palavras complicadas, hein? E aí, pessoal, a gente não está passando uma lista de presença, não, mas tem esse recadinho aqui no chat. A gente vai conseguir emitir o certificado. É só vocês fazerem um login aqui na RNP com o CIAP de vocês, né? Que a gente consegue emitir o certificado depois para quem tiver pelo menos 60% de presença na nossa atividade, tá bom? E aí, quem está entrando agora, a gente está com essa atividade aqui na tela. É um link para a gente coletar aí uma lista de palavras que são talvez um pouco complicadas, que a gente lida com elas no nosso dia a dia. Se vocês puderem preencher, quanto mais participação, mais legal vai ficar para a gente debater depois, tá bom?
Regina, é aquilo que a gente imagina, né? Você colocou ali uma dúvida, o sentido de complicado é literal ou figurativo? É aquilo que para nós, talvez, né? Aquilo que você já viveu em algum momento da sua vida, que você usa cotidianamente, alguém te perguntou assim, ah, o que que é isso? Não entendi. Né? O que você imagine ali que seja um pouco mais complexo de entender, porque talvez seja uma realidade mais, né, do IFES, não de outras instituições, né, das pessoas que acessam os documentos nossos. É esse olhar ali, ok? Mais literal do que figurativo, isso aí. Tem coisas que, às vezes, a gente lidando com as pessoas sempre geram dúvida, né? As pessoas perguntam. Ou que a gente, às vezes, vê que é mais inacessível, né? Gente, então agora que a gente já tem alguns minutinhos aí de iniciada a nossa reunião, já tem várias respostas lá das palavras complicadas, que daqui a pouco a gente vai mostrar o resultado. E quanto mais gente entra, quanto mais gente preenche, eu vou oficialmente começar aqui fazendo as apresentações para vocês conhecerem melhor um pouco de cada uma das pessoas que estão aqui ministrando a sua oficina. Então, né, eu me chamo Érica, eu sou produtora cultural, trabalho na assessoria de comunicação do IFES, já fiz 10 anos esse ano. Nesse tempo todo, eu estive envolvida principalmente, né, trabalhando com organização de eventos, né? De vez em quando, a gente pega alguns outros projetos na área de comunicação, algumas ações propostas pela reitoria, e esse foi um assunto que me encantou muito, que eu senti um engajamento forte de participar, e por isso estou aqui hoje. Mais para frente vocês vão entender um pouco dessa história da linguagem simples do IFES. E como curiosidade, né, sou formada em publicidade, sou publicitária, tenho mestrado em gestão pública. Então também, né, desde sempre já estive envolvida com linguagem, com comunicação, com assunto de público-alvo, com design e várias coisas que a gente vai abordar aqui hoje. Então vou chamar a Flávia para se apresentar. E gente, boa tarde, meu nome é Flávia, sou jornalista, trabalho na assessoria de comunicação há 10 anos, nossa, passou voando. Desde que eu entrei no IFES, na verdade, eu tenho um pouco essa inquietação, né, com a linguagem, os formatos que a gente usa, mas a gente sabe que, às vezes, na correria da rotina e por a gente ser absorvido, né, na cultura da organização, às vezes a gente assimila as coisas e para de reparar, né? Mas a partir aí de uma provocação de alguns cursos que a gente fez, eu pude voltar meu olhar de novo para isso, voltar para essa inquietação, encontrar aí com as colegas com a mesma questão, e a gente tem a felicidade de estar podendo compartilhar isso com cada vez mais pessoas aqui no IFES. Eu agradeço muito vocês estarem aqui. Assim, sou jornalista de formação, tenho um mestrado em gestão pública, também tenho uma pós-graduação em gestão de conteúdo. Sana, vou passar a bola para você, eu acho que todo mundo te conhece, né? Mas... Não, claro que não. Ainda tem uns cantos aí que eu não conheço de todo, né? Todos os campos, não. Pessoal, boa tarde, sou a professora Sana Andréia. Né? Sou do campus Santa Teresa, estou atuando aí na reitoria enquanto diretora de ensino técnico, né, da educação profissional. Sou professora na área de linguagens, letras, português e inglês, e a gente foi ali convidado, né, a diretoria foi convidada ali junto, né, pelas meninas ali da comunicação para fazer um teste em um dos documentos que a gente tinha ali, né, bastante sinalizações que precisavam de ajuste, que era o edital do processo seletivo. E aí a gente topou a empreitada, a Érica vai falar um pouquinho mais sobre isso depois. Certo? Um prazer imenso estar aqui com vocês. Doutor Estevam? Boa tarde a todos. Meu nome é Estevam. Para quem não me conhece, eu sou atualmente procurador-chefe da Procuradoria-Geral junto ao IFES. Sou procurador federal de carreira, formado e pós-graduado na área jurídica.
Provavelmente esteja no setor cuja a implementação da linguagem simples seja o mais complicado, né? Tendo em vista que essa linguagem rebuscada, ela historicamente vem da área jurídica, mas sou entusiasta desse projeto, sou entusiasta da linguagem simples e tenho certeza que vai ser muito produtiva essa tarde e essa oficina. Muito obrigado pelo convite. Terminando aí as nossas apresentações, vou compartilhar aqui com vocês o resultado que a gente tem até agora, né, dessa nuvem de palavras. Todo mundo consegue ver direitinho a imagem com a nuvem de palavras? Então, aí, olha, tem ótimas coisas para a gente começar aí a pensar sobre esse tema, né? Refletir sobre a linguagem simples. Tem palavras aqui que eu realmente não faço ideia do que seja, como sinérise. Escolhi uma aqui para comentar, se mais. Né, algumas palavras, se o André quiser comentar alguma, mas essa daqui me chamou a atenção. E, claro, tem várias outras que a gente acaba tendo o costume de lidar, mas não por isso se torna menos complicado, né? Como vacância, heteroidentificação, indeferido, homologação, a gente se acostuma com ela, né? A gente que está aqui dentro do curso. Eu acho curioso isso, né? Como são palavras difíceis, mas para a gente elas são tão comuns, né? Eu, inclusive, vi ali, né, subsequente, heteroidentificação, concomitante, né, que são palavras que estão bem presentes nos nossos documentos, né, discricionária, que eu me acostumei um pouco mais, né, depois que eu fui para a reitoria, requisição, que é uma coisa que a gente fala, né, tão tranquilamente, né, faz a requisição, e às vezes a gente não imagina que, né, as pessoas que nós atendemos não tem essas palavras como comuns no seu dia a dia. E isso não tem a ver também com o nível, né, de escolaridade, mas também com a área de atuação. Cada um de nós aqui dentro do IFES tem uma área específica de atuação e a gente se apropria desses termos e faz deles parte de nós. E um pouco, né, a questão da oficina hoje, o grande objetivo dela é a gente pensar nestas questões. Para quem nós escrevemos, como nós escrevemos, né, enquanto instituição pública de ensino, pesquisa e extensão. Acho que a gente agora pode partir para a parte da apresentação mesmo, começar a falar sobre a linguagem simples, pós-aquecimento. Quem quiser pode continuar aí contribuindo com a lista de palavras, tá? Vai ser muito interessante para a gente ver esse resultado. Isso, que aí ao final a gente faz uma nova apresentação dela, né? A gente pode No dar uma, finalzinho pode depois, fechar. fazer uma nova reflexão. Isso aí, que a gente foi lembrando. Érica, só lembrando de que, né, se alguém quiser fazer perguntas, enquanto, né, a Érica vai fazer a apresentação agora, depois, né, cada um de nós vai falar. E aí, quem quiser ir fazendo a pergunta, tem uma mãozinha, assim, onde tem lá o bate-papo público. Acima dele tem a mãozinha, vocês podem ir registrando lá a pergunta que a gente vai coordenando aqui para no momento certo a gente fazer as ponderações, tá bom? Vou até deixar a orientação aqui. Gente, bem-vindos à oficina Linguagem Simples a Serviço da Administração Pública. Vou passar aqui rapidamente uma agenda, né, para todo mundo se localizar, ter uma expectativa do que a gente vai ter nessa tarde. Então, a gente vai começar essa oficina explicando o que é a linguagem simples e contando um pouco da história de como o IFES se envolveu com esse tema.
Depois a gente tem a palavra da Procuradoria Federal sobre esse assunto. E aí a gente vai abrir um bloco de perguntas, né? Que vai funcionar exatamente como a Sandra Andrea explicou aqui lá na mãozinha das perguntas. A gente vai selecionar algumas perguntas para responder. Depois dessa parte, ali no item 5, simplificando a linguagem, a gente vai partir exatamente para, na prática, como simplificar um texto, como pensar um texto simplificado. E aí vocês vão entender a metodologia da linguagem simples. Depois a gente tem uma atividade prática, para colocar essas dicas em prática, e depois uma reflexão sobre, né, tudo que a gente viveu aqui e o nosso encerramento. Então, vou começar falando exatamente sobre o que é a linguagem simples. A linguagem simples, ela é tanto uma metodologia quanto um movimento, né? Isso é uma coisa importante. Então, ela é uma metodologia de simplificação de texto, ou seja, esse conjunto de práticas para que a gente possa passar uma informação de maneira simples, objetiva e inclusiva. Ela também é um movimento que surgiu na Inglaterra e nos Estados Unidos, por volta da década de 40, com essa noção de que é importante que as informações que orientam o dia a dia, né, e o direito civil das pessoas seja exatamente simples, claro, objetivo, inclusivo, né? As pessoas precisam entender e ter acesso a essas informações. Então, existe um movimento, né, mundial, né, hoje. Depois a gente vai trazer algumas referências que vocês podem olhar, vários países que fazem um movimento de simplificação aplicando a metodologia que vocês vão aprender aqui hoje. E assim, o que seria, né, um texto simples? Até teve uma dúvida aqui, né, na hora da nossa dinâmica, mas o que é uma palavra complicada? Então vamos responder o contrário agora, né? O que é um texto simples? É um texto em que a pessoa encontra facilmente a informação que ela está procurando. Ela entende a informação que ela procurou, né? Além dela ter encontrado, ela entende. E que ela consegue usar essa informação para alguma coisa. Então, a gente pensando aí, né? Que nós estamos falando de direitos das pessoas, da cidadã, do cidadão. Ela encontrou a informação que ela precisava, ela entendeu essa informação e ela conseguiu utilizar essa informação para acessar um direito, né, uma informação que ela precisa. E aí eu chamo vocês para fazer essa reflexão, né, agora, pensar em um pouquinho, né, do que vocês acham da linguagem que é usada na administração pública em geral, né, não só aqui no IFES, mas em todas as esferas da administração pública, se ela é uma linguagem que é acessível para toda a população. Né? Será que a nossa população consegue entender, né, os textos, os comunicados, as regras, enfim, todo tipo de documento que a administração quer passar informação para as pessoas? E aí a gente traz alguns dados para ajudar nessa reflexão, que 3 de cada 10 brasileiras e brasileiros, com essa idade aí entre 15 e 64 anos, são analfabetos funcionais, né? Ou seja, mesmo em valer, ela não tem a capacidade de interpretar aquele texto. Então, assim, 30% da população. Já aqui no Espírito Santo, ó, pessoas aí com 15 anos, 5% dessas pessoas são analfabetas, ou seja, não sabem nem ler. Então, esse o público, né? São para essas pessoas que muitas vezes a gente está falando, né? Por isso, todo esse movimento, toda essa razão de pensar nessa linguagem. E aí, assim, juntando tudo isso, a gente pode passar a pensar quais seriam as consequências, né, de se utilizar uma linguagem complicada para se comunicar com essas pessoas, com a nossa população. O que acontece quando a troca, né, é feita dessa forma? Então, aí, a gente tem uma lista, né, de consequências, né? As pessoas não vão entender o que o governo está falando, né? E nós aqui nos colocamos na posição de governo, né? Não. Nas duas posições, na verdade, mas, né, como agentes públicos aí na posição de governo,
E aí, então, a população tem dificuldade de acessar esses serviços, né? Se ela não entende a informação, então ela não consegue acessar o serviço corretamente. E o governo acaba gastando mais tempo para prestar esse serviço, né? Se a gente for refletir no nosso trabalho, quantas vezes a gente não precisou atender um telefonema explicando uma coisa que estava escrito no documento, né? Ou responder, por e-mail uma informação que já estava no site do IFES ou em algum outro local. Então, a gente tem um retrabalho, existe um retrabalho. Faz-se, por exemplo, esforços na parte de comunicação, né, no sentido de estratégia de marketing e tal, para se chegar nas pessoas, e aí a gente acaba tendo. Aí eu tenho que gravar um vídeo para eu me explicar como que faz para se inscrever em determinada oportunidade. Então a gente acaba gastando mais esforço, mais dinheiro, né, mais tempo. E assim o governo e as pessoas vão ficando cada vez mais distantes um do outro e perdendo a oportunidade de se comunicar. E aí a gente acaba ampliando desigualdades sociais, né? Porque as pessoas estão perdendo oportunidades, perdendo acesso, a direitos. Gente, eu estou. Passei o olho aqui no chat, eu acho que tem algumas perguntas. Se forem perguntas, lembrem de colocar lá na. Onde tem a mãozinha para perguntas, para a gente poder se organizar para responder depois, tá? E aí, vou contar um pouco para vocês como que o IFES começou a trabalhar com a linguagem simples. Então, a gente começou com um curso, na verdade, que um colega fez um curso de linguagem simples. Esse curso está disponível gratuitamente, gravado, no portal da ENAP. Depois a gente vai compartilhar o link para vocês. E com todo o curso, que a gente, isso aqui é importantíssimo, todo mundo deveria fazer esse curso. Né? Então, a gente, principalmente eu e Flávia, né, fomos fazer o curso e adoramos o tema, ficamos muito empolgadas, e daí a gente começou a ver como que a gente poderia trabalhar isso aqui dentro do IFES, né? Então, fechamos uma parceria, com a ProEM, e aí a Sandra Andréa, né, se envolveu de cabeça nesse assunto. E também fizemos, então, a partir desse movimento de querer simplificar um documento do IFES, uma parceria, né, que foi essa mentoria para a simplificação do edital do processo seletivo. Essa mentoria foi feita justamente pelo 011 Lab, né, que é criador de um dos cursos que está lá na plataforma da ENAP, né? Então, a gente passou aí uns 4 meses, fazendo encontros periódicos com eles para poder concluir essa mentoria de simplificação todo o edital do processo seletivo. Por fim, né, depois da publicação do edital, então, agora a gente formalizou uma comissão permanente de linguagem simples no IFES para que a gente possa atuar promovendo atividades como essa, né, sendo fonte aí de suporte, caso outras iniciativas, né, surjam em todos os campos, nas nossas outras unidades, e continuar, né, estudando, se aprofundando nesse tema, engajando esse tema, formando outras pessoas engajadas nesse tema, né? E aí a gente vai contar um pouquinho melhor como que foi essa simplificação do edital. Eu vou passar a palavra para a Sandra. Bom, pessoal, vou falar um pouquinho aqui, né, do processo que a Érica já começou ali, né, a explanar para nós, porque o edital do processo seletivo dos cursos técnicos sempre foi um documento que as pessoas pensavam, falavam, né, olha, tem que ser mais simplificado, como alguém já acho que foi Karina, né, a Rosiane colocaram aqui, os nossos editais são complicados, são longos, são extensos, né, muitas conversas ali com a procuradoria também, a gente fala assim, não, a gente tem que dar um jeito, né, de tornar essa linguagem mais acessível, o que que a gente pode fazer? Então, a gente sempre estava conversando sobre isso. E quando surgiu essa oportunidade, nós, né, as meninas fizeram toda a organização ali, nós topamos a empreitada de tentar simplificar, né? Lembrando que a simplificação de um edital não significa retirar as informações, né? Significa torná-las
mais compreensíveis, mais acessíveis, considerando, né, todo o procedimento que as meninas vão apresentar depois ali. Então, é um processo, como o Edilson colocou lá, né? Às vezes, como que você colocou, Edilson? Deixa eu lembrar aqui. Sem trocadilho, escrever um texto de forma simples é complicado, né? É trabalhoso, a gente precisa ter atenção, a gente lê, relê, foram um trabalho, né? Um trabalho de muitas horas. E aí é que a gente tem um modelo, como era, né, o início do nosso edital até o processo seletivo 84 de 2022, né, na sua construção, porque a gente também constrói culturalmente modelos, né? A gente se acostuma com eles e a mudança nos causa estranhamento. Então, tudo isso faz parte do processo de simplificação, porque também perpassa pelas questões culturais. Bom, esse era o início do nosso edital. Começava ali dizendo, né, o reitor falava da lei de criação, as atribuições dele, né, e tudo isso. Quem, a comissão que estava lá para fazer, quem era responsável por ela, qual era a portaria. E aí, depois de ler, estudar, fazer a oficina com, né, o laboratório, a gente chegou nesse início de edital. Né? A gente não eliminou os dados do reitor, eles foram lá para o final, né, onde que ele assina. Algumas coisas foram para nota de rodapé, porque é importante, né, algumas informações, como leis, né, a gente precisa, as legislações, a gente precisa ter, né, para que as pessoas possam consultar também, caso queiram verificar, mas não necessariamente precisam estar em algum momento no texto central. Então, a gente começou o edital com uma apresentação, né? Nesse formato de dizer assim, o que que é esse documento? Para que que ele serve? Como colocando, se vocês observarem, né, há uma reorganização de algumas informações e outras passam a ser parte, né, dessa apresentação, justamente para que as pessoas, ao lerem esse edital, saibam, ah, aqui eu estou falando de processo seletivo, é no anexo 1 que eu tenho vagas, né, e vivendo essas questões. Uma outra parte que a gente foi, que a gente considerava, né, o edital como um todo foi revisado, a gente começou em 22/2, em algumas partes, né, as mais centrais que a gente tinha como problemáticas. Em 2023/1, a gente já conseguiu colocar um pouco mais, 24/1, desculpa, a gente já conseguiu colocar todo o edital nesse formato, ok? Essa era uma parte também que a gente tinha tudo descrito. O que é vaga de paração afirmativa 1, PPI, CD? Aí a gente escrevia tudinho que estava lá. Aí vem, né? Candidatos que cursaram o ensino fundamental integralmente. Às vezes as pessoas não sabiam que era integralmente, colocavam lá algumas séries, entendiam que tinham direitos. Enfim, a gente pegou esse formato, fomos olhando alguns produtos de outros institutos e também de estudantes, né, do mestrado do PROFEPT, e outros institutos que já faziam assim nesse formato, né? Então, acho que foi, nem lembro quais foram os dois institutos também que a gente consultou, manual deles de inscritos, né, para inscrição no processo seletivo, e eles traziam de uma outra forma. Aí a gente fala assim, gente, vamos colocar uma figurinha no edital. O que que isso vai causar, né? Porque a gente olha e fala isso, né? É uma figurinha. Mas é uma figurinha que tem um nome técnico ali, né? Um infográfico, que faz a diferença para o candidato na hora de se inscrever. E aí, por via das respostas que ele vai dando, ele vai chegando à conclusão de qual vaga ele pode fazer. A intenção é que as pessoas errem menos no momento, né, de fazer a sua escolha de vaga ali para concorrer. Então, este procedimento, né? São aqui dois exemplos. De onde a gente também teve lá naquela questão de distribuição de vagas, que era todo um texto escrito, né? Se acabar a vaga dessa cota, que vai para aquela, que passa para aquela outra, a gente tirou isso tudo e colocou numa tabela, né? Num quadro lá que vai indicando. Então, todo o edital foi revisado, tentando colocar ali, lógico que tem sempre algo a melhorar, né? Foi uma primeira passada, foi analisado ali pela procuradoria, também a Carminha nos ajudou ali com a revisão da linguagem, os diretores de ensino, né, os diretores gerais lá na Câmara de Ensino também tiveram acesso ao documento para a gente entender
que a ideia é que nossos estudantes, né, nossos futuros estudantes, consigam entender o edital. Lógico que muitas questões precisam ainda ser ajustadas. Existem algumas que, por força da lei, a gente, né, precisa manter ali, alguns documentos, a gente não tem como simplificar o nome daquele documento, né? Mas, assim, tem tentado, a gente tem tentado modificar, ok? Os relatos também, né, Sana, antes de passar para o doutor Estevam, os relatos que a gente tem desse trabalho da própria comissão do processo seletivo que responde às dúvidas também têm sido muito positivos, porque especialmente essa parte das cotas, tanto na ouvidoria quanto da comissão, o relato que a gente tem, até da ouvidoria, outro dia eu perguntei, não tinha chegado nenhuma dúvida. Né? E eu acho que a gente está começando a sentir um impacto positivo desse trabalho. Até se você puder comentar isso também, como comissão, né? Dos e-mails, das dúvidas. É, isso que eu ia falar agora, né? Outra coisa que a gente percebeu ali foi nos e-mails. A gente recebeu bastante e-mail esse ano também com dúvidas, mas a gente percebeu um outro gargalo da dúvida, né? Que está na documentação, naquela que tem lá CNH, carteira de identidade, certidão de nascimento. Então, isso também agora é uma coisa onde que a gente vai tentar dar uma melhorada, fazer uma outra análise, porque a gente percebeu que essa questão das dúvidas quanto a cotas, o que significa isso, o que significa aquela sigla, também no sistema de inscrição, né, acompanhando o edital, o sistema de inscrição traz algumas informações que a pessoa vai preenchendo. Então, a partir do momento que ele escolhe, que ele opta por ser uma cota A1, aí vem lá a informação, escola pública e renda. Aí ele vai escolher a próxima, abre a caixinha para ele escolher. Preto, né, PPI, preto, pardo, indígena, outras etnias. Na medida que ele vai preenchendo, as caixinhas vão se abrindo, conforme está ali no infográfico, né? E ele vai tendo essas informações. Então, são questões que nós tentamos fazer para tornar o processo de inscrição para o processo seletivo mais simples e didático, para que as pessoas possam acompanhar e entender todas essas questões, ok? Muito obrigada aí ao pessoal que acompanha, né, as comissões locais, estou vendo ali o Richelle, a Karina, né, as pessoas que também trabalham nas comissões locais dos campi, nos ajudaram muito, né, com os processos de avaliação para mexer nessas questões. E aguardamos que na avaliação desse ano a gente tenha ali outros indicativos, tá certo? E uma das nossas preocupações, né, doutor Estevam, era essa pergunta, né, assim, e pode colocar uma figurinha no edital? É, a gente colocou lá o índice também de como as vagas são divididas, está numa imagem. E aí a gente sempre conversando, por isso que Estevam está aqui conosco para falar um pouquinho sobre essas questões. Boa tarde a todos. Obrigado mais uma vez pelo convite. Então, me pediram para responder, né, tentar responder essas duas perguntas. Podemos simplificar a linguagem dos documentos oficiais, as portarias, editais, despachos, formulários, né? E se haveria respaldo legal para isso? Na verdade, como eu falei na apresentação, essa questão da linguagem rebuscada é uma herança que a administração pública herdou, foi da área jurídica, não tem jeito. E por que isso? O que a gente diz sobre isso? E os próprios órgãos que integram o sistema judiciário, né? No caso, o Poder Judiciário, o Ministério Público, as procuradorias, né? A advocacia pública e a própria advocacia privada, já há muito tempo percebeu que é necessário diminuir o juridiquês. Se quiser que a população, que o destinatário do serviço público compreenda e compreenda e tenha acesso ao poder judiciário, ao sistema jurídico, necessariamente perpassa por diminuir, né, já que afastar por completo não é possível, diminuir o juridiquês, né? E isso foi herdado da administração pública por conta do princípio da legalidade, como, diferentemente na iniciativa privada, que uma empresa, um cidadão, né, um condomínio pode fazer tudo que a lei não vede, na administração pública só se pode fazer o que a lei permite, a lei em sentido amplo, né, que a gente fala. Então, tudo na administração pública decorre da Constituição, da lei, de decreto, portaria e instrução normativa.
E então carregou-se essa carga de juridiquês para a administração pública. O que se propõe com a linguagem simples é diminuir, né? Diminuir o uso dessa linguagem rebuscadas, excesso de siglas, palavras em latim, sempre que for necessário e sempre que o destinatário assim justificar. Sempre que for necessário, por quê? Porque, por exemplo, se a procuradoria estiver fazendo um parecer jurídico para um outro órgão jurídico, a necessidade de simplificar é muito menor. Se uma coordenadoria da PROEM estiver fazendo um parecer técnico para subsidiar uma decisão da Pró-Reitoria de Ensino, também não é necessário. Mas se essa nota técnica vai ser divulgada ao público, levada para o corpo de pedagogos do campus, para se tomar a decisão, para que o administrado compreenda por que a administração seguiu este ou aquele caminho, no meu modo de ver, é essencial que se siga a linguagem simples, né? Um processo de pensão por morte. Um requerimento de pensão por morte. Ele será tramitado por várias instâncias. No momento em que o parecer jurídico for apreciar o requerimento administrativo, né, para fazer análise prévia da legalidade, como esse parecer jurídico vai ser submetido ao reitor e depois o próprio cidadão que está requerendo, é obrigatório, no meu modo de ver, utilizar uma linguagem compreensiva, que o administrado possa compreender como que o requerimento dele foi tratado, o que foi levado em consideração, o que não foi e por que que se chegou àquela decisão de indeferir e indeferir. A portaria que concede essa pensão, obviamente que você tem que ter um enquadramento legal, mas nada impede, aliás, seria muito interessante que ele trouxesse os dados básicos dela e não apenas fazer uma menção ao texto legal, ao inciso tal do artigo tal, mas pelo menos mostrar se a pensão foi integral, se ela será dividida, se ela é vitalícia ou ela é temporária. Para mim, isso acaba sendo imprescindível. É claro que um contrato de transferência de tecnologia não vai ser escrito da mesma forma, com a mesma tecnicidade de um termo de referência para licitação de cantina, sob pena de quê? Da gente não conseguir, no nosso edital, alcançar o cantineiro que é micro empreendedor individual. Certo? É uma forma de a linguagem simples representa a própria participação e a própria publicidade perante a população e o cidadão em geral. Tanto nós temos respaldo para utilizar a linguagem simples nos nossos documentos oficiais, que o CNJ já emitiu resolução determinando que os juízes, né, os tribunais regionais e tribunais de justiça utilizem a linguagem simples nas suas decisões judiciais, né? Porque é inadmissível que o juiz use, assim, é inadmissível do meu modo de ver, obviamente, né? E parece ser o também do Conselho Nacional de Justiça, que é inadmissível um juiz produzir uma sentença judicial que envolve matéria de proteção ao consumidor, né? Daquele consumidor que buscou o judiciário porque quer que a Casas Bahia troque a sua geladeira, utilizar a mesma linguagem de uma sentença sobre isenção tributária num processo ajuizado por uma multinacional, né? Com isso, você está afastando o cidadão do poder público. A AGU, que é o órgão da qual eu sou vinculado, né, que eu sou o servidor efetivo da Advocacia Geral da União e hoje cedido ao IFES, né, ele também está propondo o seu projeto de linguagem simplificada, uma vez que o meu cliente, né, o cliente da AGU é o poder executivo, os órgãos públicos,
E eu gostei muito, inclusive, do nome que está sendo dado ao nosso projeto lá da AGU, né? Parecer nota 10. É um nome extremamente simples, mas para demonstrar que não adianta um procurador ou assessor jurídico apresentar um parecer com 40 laudas que diga absolutamente sobre tudo, que transcreva toda a legislação acerca do assunto, porque em última análise nós estamos, significa a própria ausência do parecer jurídico. Vamos aqui. Agora a pergunta sobre respaldo legal. O respaldo legal, a gente pode entender que desde 1988, com a Constituição Federal, né, com a Constituição Cidadã, já haveria respaldo, não só haveria um respaldo legal, haveria sim uma orientação da própria Constituição Federal para a aplicação da linguagem simples. Primeiro, pelo próprio princípio da igualdade, né? No momento, todo cidadão, todo destinatário de serviço público, ele tem que ter condições de compreender e a resposta que lhe foi dado às suas demandas. E essas respostas serão dadas na forma de decisões, de atos normativos. Então, tanto aquela pessoa que tem uma escolaridade menor, né, mais baixa, quanto um pós-doutor tem que ter condições de compreender os atos da administração pública e as decisões. E não só pessoas com qualificações díspares, né? Eu, como da área jurídica, tenho que compreender por que que o meu pedido de licença tratamento de saúde foi indeferido. Então, por isso o princípio da igualdade, o princípio material, a igualdade material e não a igualdade meramente formal, né? Também os objetivos da Constituição da República Federativa do Brasil, elencados pela Constituição como objetivos fundamentais, fala em sociedade justa, solidária, redução das desigualdades sociais. Isso, desses objetivos fundamentais, podemos dizer que isso já nos dá respaldo para a adoção da linguagem simples na administração pública e nos documentos oficiais. Só que a gente, como servidor público, né, a gente gosta de citar assim, onde que está escrito? E então, desde 2017, tanto por conta da Lei 13.460, que veio trazer uma série de novos direitos ao cidadão, como destinatário de serviços públicos, e a simplificação da linguagem pelo poder público passou a ser considerado um direito do usuário. No artigo 5º da Lei 13.460, está expresso: o usuário de serviço público tem direito à adequada prestação dos serviços, devendo os agentes públicos e prestadores de serviço públicos observar as seguintes diretrizes, entre elas expressamente: utilização de linguagem simples e compreensível, evitando o uso de siglas, jargões e estrangeirismos. Ou seja, vamos extirpar palavras em inglês, principalmente em latim, né? Ou seja, nós temos isso expressamente. E também encontra-se expressamente no Manual de Redação da Presidência da República, que a sua utilização ela é obrigatória por conta de um decreto também de 2017, anotei aqui, o decreto 9.191, que exige que a redação oficial tenha clareza e precisão, objetividade, concisão, coesão e coerência. A clareza deve ser a qualidade básica de todo o texto oficial. Não se concebe um documento oficial ou um ato normativo de qualquer natureza que seja redigido de forma obscura, que dificulte ou impossibilite a sua compreensão. Da mesma forma, a gente tem que entender que esse texto tem que passar transparência, ou seja, tem que ser preciso,
né? Quando você está decidindo, não adianta você passar, fazer voltas. A administração tem que se posicionar de forma firme e objetiva, porque a transparência é requisito do próprio Estado de Direito. É inaceitável que um texto oficial ou um ato normativo não seja entendido pelos cidadãos. E aí, eu acabo avocando também o princípio constitucional da publicidade, que no momento em que a administração pública ela tem que ser transparente, de tudo publicar, a publicação não pode ser um ato de mera formalidade. A publicação ela tem como objetivo você informar os interessados, né? Se ela não for clara, ela virou uma mera ocupação de espaço no Diário Oficial. Isso não causa insegurança jurídica, tá, professora Sandra Andréa, tá, colegas? E muito pelo contrário, quando isso é levado ao judiciário, quando há questionamento sobre um processo seletivo, sobre um edital de licitação, a grande maioria das vezes decorre da falta de imprecisão. Da falta de precisão, no caso, decorre da imprecisão. E eu não sei se eu cheguei a falar com a senhora, mas eu não sei se a senhora percebeu, eu estou afirmando aqui, este vestibular com esse edital simplificado, foram praticamente inexistentes as demandas judiciais que decorreram, né, que usavam como causa de pedir a incompreensão do edital. Não, eu não tinha compreensão de que eu não podia participar da cota de escola pública só porque eu fiz um ano como bolsista de escola particular. Ah, eu não sabia que eu não podia participar do edital por ser PCD, mas fiz minha gradu, mas fiz meu ensino médio em escola particular. E as poucas demandas que nós tivemos foram indeferidas, as liminares foram indeferidas de plano, justamente porque o próprio juiz, pessoa técnica, leu o edital e já indicou com precisão por que aquele pedido era improcedente, porque contrariava a disposição expressa do edital. No edital anterior, o juiz nos ouvia para nós indicarmos expressamente onde estava o edital, para depois ele tomar a sua decisão. E eu tenho certeza que essa mudança de posicionamento do judiciário decorreu da objetividade e da clareza dos nossos editais. Tá bom? Termino por aqui, se eu falei demais, me perdoem. Ótimo, doutor Estevam, que boa notícia, né? A gente estava até. A gente estava até comentando, né? Nosso processo seletivo está tão silencioso, está me dando medo, né? Porque a gente sempre ficava esperando, né? Todas essas perguntas, esses questionamentos. A gente vai ter ainda a etapa de análise de cotas, onde a gente tem um gargalo ainda, né, Estevam? A gente tem ali aquela documentação para cota de renda, que é muito extensa, mas que a gente tentou dar uma melhorada, separando numa tabela, e já estamos vendo que para o próximo a gente vai tentar melhorar um pouco mais essas questões. Colocamos o CadÚnico, né? Deixamos bem evidente que quem tem CadÚnico não precisa ter toda aquela documentação. Então, assim, sempre na tentativa de melhorar para os nossos estudantes e também para os nossos servidores, né? O quanto é bom a gente não ter milhares de processos para responder e tudo mais. Lógico que outras questões aparecem. Mas uma fala muito importante que você fez, Estevam, é sobre a questão de. Ai, esqueci agora. De não ter, né, esse medo que a gente tem de que tudo tem que estar escrito de uma forma mais complexa, né? Parece que você segura a pessoa ali. Então, assim, a gente não precisa ter medo, a simplificação do edital não tirou o conteúdo dele, né? Foi uma coisa bem tranquila ali. Ao contrário, né? A gente colocou mais algumas informações que faltavam e mesmo assim ficou tranquilo, tá certo? Interessante que, assim, às vezes não é bom, tem gente que não gosta de ouvir isso, mas de forma franca, talvez pelo nosso histórico, né, do país, né, a questão da elite, das elites, né, muitas vezes
A pessoa usa essa linguagem rebuscada por simples vaidade, como querer manter a sua reserva técnica, achando que isso você não vai demonstrar sabedoria, vai demonstrar que você desconhece do assunto, o que não faz o mínimo sentido, né? Bom, para mim. Isso é isso aí. Ei, gente, vou trazer algumas perguntas. Obrigada, doutor Estevam, pelos esclarecimentos. Eu acho que isso dá muita segurança, né, para todo mundo que está aqui se sentir capaz, sentir que é possível, né? E eu acho que é Preciso ou isso. não? Obrigatório. Desde 2017. Eu acho que é isso. A gente, às vezes, quando vai escrever, como também. Tem essa questão da formação muito jurídica do Estado brasileiro e tem também a questão da gente estar no meio acadêmico, em que a gente escreve, né, artigos, tese, TCC, e que você tem que embasar e que muitas vezes você é cobrado, às vezes, por um orientador. Parece que quanto mais prolixo, mais sábio, né? Então, é muito interessante isso mesmo. Eu vou passar para algumas perguntas aqui que a gente recebeu. O Edilson perguntou se é complicado escrever um texto simples, né? Eu queria comentar um pouquinho, Edilson. Eu acho que nisso tudo que a gente está conversando, o que é complicado é que a linguagem é cultural, né? Você entrou no IFES, a coisa já era assim. E aí a gente vai assimilando isso, então é difícil você mudar a cultura, né? Da coisa que sempre foi feita assim. Então é difícil, mas eu acredito que seja difícil especialmente por isso, porque a gente tem o nosso modo automático de fazer as coisas. Então requer pensar muito bem quem vai ler, né? No nosso caso, a gente tem que nivelar mesmo pela pessoa com o menor nível de instrução que a gente possa pensar, porque a gente está aqui para isso, né? Pensar quem é o público que vai acessar a instituição, né? Temos cotas, temos uma questão social aí e socioeconômica. Alguém queria comentar mais alguma coisa sobre isso? Eu gostei muito dessa pergunta, porque dá a oportunidade da gente pensar mesmo na cultura, que é o X da questão para mim. Você quer comentar, Érica? Eu posso seguir aqui com as Acho que perguntas. você falou muito bem, né? A gente é uma mudança de hábitos, né? A partir do momento que você passa a treinar o seu olhar para a linguagem simples, você passa a escrever seus e-mails, a pensar diferente, a falar diferente. A gente que está vivendo a prática, né? Aí já tem, daqui a pouco vai fazer quase um ano do contato com esse assunto. Você começa a mudar o olhar, então realmente é uma mudança de hábito, uma mudança cultural, né? Não é uma coisa que acontece de uma hora para outra. E é um, ao nosso ver, né, pela nossa experiência, é um esforço empregado no início que economiza um monte de esforço que a gente empregaria depois para resolver os problemas decorrentes de uma linguagem complicada. Então, pode não ser tão fácil assim de início, mas compensa. Eu acho que é isso, né? A função da linguagem simples é você tornar acessível a todos que têm direito, né, a acessar essa informação. Precisamos pensar ali, como o doutor Estevam colocou, que é a nossa função, é a nossa obrigação tornar essa linguagem acessível, independente dos nossos níveis de escolaridade, das nossas áreas de formação, né? Acho que é um pouco disso o fluxo aí. E aí, isso não é tão fácil, porque, como foi dito também, mexe com os nossos egos, com as nossas linguagens, com as nossas formações, tá certo? A outra pergunta que tem aqui é sobre as siglas, né? Que somos uma instituição com muitas siglas. Foi o Anderson que perguntou. Ele perguntou se as siglas entram na linguagem simples. E tem sim, tem tratamento para siglas, e aí a gente vai falar disso depois, né? Mas no geral é essa. A recomendação é tentar evitar, ou pelo menos explicar elas antes de repetir, né? Para a pessoa saber o que é, porque nem todo mundo vai compreender de cara, né? A Rosiane também perguntou como diferenciar o problema, se está escrito de forma complexa ou se é a pessoa que lê que não é capaz de compreender. Alguém queria comentar essa, Érica?
Rosana. Eu posso comentar, assim, né? Depois, se vocês quiserem completar. Eu acho que a pessoa que escreveu essa pergunta foi direto ao ponto da linguagem simples. Porque se existe alguém dentro do público da mensagem, do documento que eu devo atingir, que pode não ser capaz de compreender aquele texto, eu preciso nivelar aquele texto abaixo, sempre abaixo, né? Eu sempre vou estar escrevendo um documento, um texto, um formulário que seja, um questionário, uma pesquisa. Eu sempre vou estar escrevendo pensando dentre aquela amostra daquele público, a pessoa que tem menos instrução, menos capacidade de compreender. Então, assim, acho que o doutor Estevam até fez uns exemplos muito bons na fala dele sobre justamente ter esse, que a gente vai ver também à frente nas dicas, esse olhar do público, né? Então é isso, né? Se existe dentro desse percentual de pessoas alguém que é um analfabeto funcional, a gente vai fazer o máximo, por exemplo, para que essa pessoa consiga captar alguma coisa dessa mensagem. Então, acho que essa pergunta foi direto ao ponto, né? Então, se existe alguém aí nesse público com muita dificuldade de compreensão, somos nós do governo que temos aí o papel de simplificar ao máximo a informação. E não colocar nessa pessoa a responsabilidade de que ela consiga alcançar o nosso nível de instrução e entender coisas mais complicadas. Tem uma outra pergunta aqui. Professor, vocês fazer uma complementação, Pode Flávia? falar, claro. Né, que a gente está colocando aqui, quando a gente trabalha com a linguagem simples, nós buscamos, né, eu acho que ali é uma questão ética, né, além de estética, é uma questão ética que a gente precisa ter diante da sociedade, é compreender os diversos níveis de escolaridade que nós temos, né, que são o nosso público, as diferentes situações sociais, de forma que a gente consiga alcançar esse público. Né? Quando a Érica coloca ali a questão, né, da gente alcançar um mesmo nível de entendimento, é buscar fazer com que ambos, né, independente dos seus processos vividos, que eles tenham isso respeitado e que consigam ali ter acesso a essa informação. Lógico que a gente não consegue alcançar todos, né? A gente tem ali uma diversidade, uma desigualdade muito grande, né, no nosso país, em todos esses aspectos educacionais, econômicos, culturais, mas a gente tenta, com a linguagem simples, né, buscar esse fluxo de palavras mais comuns, né? O que não quer dizer que você está tirando por menos, né? Você está trazendo algo que é mais comum para todo mundo num determinado grupo, né, que você quer atingir. Por exemplo, nosso edital, né, para adolescentes e seus familiares. Ali um choque de gerações, né? Você fala adolescentes e os responsáveis deles. Há um fluxo de gerações aí que no edital a gente tenta trazer de uma forma que seja compreensível para todos, ok? A Elizabeth está perguntando, né, que está falando que a linguagem simples é uma iniciativa boa para compreensão, mas perguntando em que medida os responsáveis pela feitura dos documentos vão validar isso, né? E eu acho que isso está conectado com a pergunta da Maria da Penha, se os editais vão ser padronizados nessa linguagem. Ainda não existe no IFES uma iniciativa assim tão formal que padronize os editais dessa maneira, mas a gente acredita que existe muito interesse e até uma boa vontade de fazer que isso aconteça, que essa iniciativa se multiplique. Eu acredito que a gente conhecendo mais e sensibilizando as pessoas, um vai puxando para o outro, e quanto mais interessados a gente tiver, mais a gente vai conseguir desenvolver isso, né? A nossa comissão que foi formada agora tem uma proposta de continuar com essas formações, tem a missão de dar o apoio para quem tiver interesse, né? Você está no seu campus, vê algum documento, alguma coisa que você gostaria de tratar dessa maneira e a gente pode trabalhar juntos, né? A ideia é que as pessoas se sintam empoderadas mesmo, porque não tem como uma comissão dar conta de tudo, e fora que para simplificar um documento você tem que conhecê-lo, né? Tem que ser as pessoas que sabem as dúvidas que estão ali, né? Então,
A gente agora não vai, né, não tem um movimento assim de vamos padronizar editais por decreto, né? Até porque você não muda uma cultura com uma canetada, né? Mas a gente quer trazer as pessoas para esse debate. Eu vou passar também para a próxima pergunta, para o nosso tempo não esgotar, sobre inteligência artificial, como fazer um cruzamento da inteligência artificial com essa linguagem, né? Isso é uma coisa até que a nossa comissão está buscando entender, porque já tem órgãos que estão trabalhando dessa maneira, com ferramentas de inteligência artificial que ajudam a simplificar. Quem sabe a gente possa caminhar para isso, né? De ter assim, alguma ferramenta que facilite muito o nosso dia a dia, né? Que a gente consiga já talvez gerar algumas coisas automaticamente. Alguém quer comentar mais alguma coisa? Eu gostaria de chamar o doutor Estevão ali para a gente compartilhar um pouquinho a pergunta anterior, Flávio. Né? Se eu estiver enganada, doutor Estevão, o senhor me diga ali. Né? Quando a Elizabeth coloca assim, ó, é fato que a linguagem simples proporcionará a devida compreensão ao leitor. Sendo assim, em que medida os responsáveis pela feitura dos documentos nos diversos setores do IFES validarão isso? Né? Eu acho que é um pouco do que o doutor Estevão trouxe na fala dele, né? Dessa questão, desse respaldo legal, eu acho que a pergunta dela vai um pouco nesse intuito, doutor Estevão, se eu pudesse... Porque era a dúvida que eu tinha com o senhor, né? Não, eu falava assim, eu posso fazer isso, eu posso fazer aquilo, e eu estava ali pertinho para perguntar, né? E nem todos nos campos têm essa questão, né? A quem eu pergunto se eu posso validar isso ou não? Isso. Na verdade, como a colega Flávia disse... eventos como esse, a formação da comissão, esse trabalho de convencimento vai chegar até os diretores, as coordenadorias. Então, eu sinceramente não acredito que tenha resistência, porque, vou falar a minha experiência, quando eu vi o edital, quando chegou-se com a proposta de simplificar os editais, eu sinceramente, no primeiro momento, achei, opa, isso aí vai trazer insegurança jurídica. Isso é um documento técnico, a gente não está falando de texto acadêmico, não estamos falando de liberdade de cátedra, né? Estamos falando de documento oficial. Quando se perceber, né, os setores perceberem que não gerará, só gerará vantagens, não terá com isso documentos com informações a menor, com informações incompletas, quando se perceber que aquele documento vai trazer tudo que é necessário para aquele documento, daquela natureza, e com isso ainda esse ganho de você ter uma linguagem mais objetiva e clara, eu não acredito que um gestor vá se opor a isso. E mais, se ele se opuser, lembrando que ele vai ter que justificar, né? E como a gente viu, tem previsão legal. Tem previsão legal e trazendo isso como uma diretriz, não como uma possibilidade. Não, se a legislação trouxe a institucionalização da linguagem simples como um direito do cidadão, um direito do destinatário do serviço público. Então, a bem da verdade, não pode um diretor se recusar, né? Falar, não quero porque é discricionário, eu como diretor quero continuar a usar os documentos daquela forma mais rebuscada. Ele teria que justificar essa decisão e, sinceramente, acredito que ele terá muita dificuldade em fazê-lo. E até mesmo o intuito assim, de nós servidores nos sentirmos seguros, né? Por exemplo, eu não tinha todo esse conhecimento de dizer assim, olha, a lei prevê isso, o uso da linguagem simples é direito, né? Então, acho que os servidores podem pensar, né? Especialmente quem trabalha ali com os contratos de licitação, a gente vê que, né, quando eu pego um processo daquele que eu preciso ler, eu fico desesperada, né? Então, assim, o quanto que a gente pode melhorar em diversos setores, e que é algo que a gente tem cursos, as meninas depois vão colocar ali alguns cursos que nós fizemos também, que nos auxiliam. Eu acho que a formação, né, assim como essa oficina está acontecendo, a gente começou lá no Conexões, né, eu acho que a formação vai nos possibilitar colocar muita coisa, né?
O André colocou a contribuição dele aí. A inteligência artificial pode ser uma grande aliada, desde que usada corretamente. O TCU já utiliza uma ferramenta chamada ChatGPT-TCU, que auxilia na redação de documentos, né, dos servidores do tribunal. Então, tem muita coisa acontecendo. Eu acho que a formação é que vai nos possibilitar tudo isso. E aí, eu queria aproveitar para duas colocações que estão aqui no chat, que é dizer que, né, a Andressa colocou aqui, o novo formato do edital ficou ótimo, parabéns aos envolvidos pelo excelente trabalho. Não posso deixar aqui de agradecer a Comissão Central, né, do Processo Seletivo, que abraçou a causa ali junto com a PROEM, né? Rosângela, Márcia, Edson, Moramei, Lucila, né, que estavam ali, na Cristiana, que trabalha com a gente ali, que ajudaram, né, a pensar esse documento. Então, foi um trabalho coletivo, né, dessa comissão. E também de dizer aqui que a gente vai por etapas, né? Então, assim, a página onde ficam publicados também os editais que o pessoal colocou aqui, né, já deu uma boa melhorada, ficou muito bem organizada, né? Visualmente, a gente já tentou fazer intuitivo, colocou lá FAQ de perguntas e respostas. Então, a comissão, a comunicação, né, a assessoria da comunicação também está nos ajudando bastante nesse olhar amplo, e que essa experiência, como o Moramei já colocou aqui, também já vai ser utilizada na questão ali do edital da graduação, né? Que é SISU, tem menos etapas, mas também vai colocando. Então, a importância da participação de todos os servidores, né? Porque é um ato institucional para beneficiar a todos nós. A Maria da Penha também estava perguntando, né, falando que precisa melhorar a forma de divulgação dos editais na página. Nosso site tem algumas questões, né, que a gente vai trabalhando, vai tentando, né, nesses últimos processos seletivos. Já tem alguns anos, né, foi sendo trabalhado cada vez mais uma ideia de uma página que junta todas as informações dos processos que estão acontecendo naquele momento. A gente sente que isso já deu uma facilitada, mas realmente tem alguns gargalos nas buscas internas deles, né? Então, isso aí realmente é algo que tem que melhorar ainda. Mas é isso, a gente vai avançando devagar, né? Podemos seguir, gente? Estou vendo, tem mais alguma pergunta? Eu acho que Não, tá tudo tranquilo já aqui. foi. Podemos seguir? Sim. Agora que a gente vai entrar um pouco nessa parte de simplificação da linguagem, né? Só para esclarecer também, fazer uma diferença, né? No curso que a gente fez lá do pessoal do Lab 011, eles apresentam uma metodologia bem completa, que é a gente pegar um documento, fazer um diagnóstico, né, de quais são os problemas ali da linguagem, da apresentação toda. Depois, partir para uma etapa de simplificar isso. Depois, a gente faz um teste com quem é o público desse nosso documento. E aí, a partir do que é dito nesse teste, a gente revisa. Então, foi esse processo completo que a gente fez com o edital. Aqui hoje, a gente vai falar só dessa parte de simplificar a linguagem, que são umas 10 dicas básicas, né, para tornar um texto mais simples. E elas estão divididas em três eixos. O primeiro deles é escolher as palavras simples, ter cuidado com essa escolha. O outro é pensar na estrutura das frases. E o terceiro eixo é pensar na apresentação desse documento. Então, né, o primeiro, até remetendo àquela pergunta, a primeira dica é: vamos evitar as siglas, os jargões, os termos técnicos, termos que o nosso público não conhece. E se for necessário, a gente sabe que muitas vezes é necessário, a gente explica, da primeira vez que aparece, a gente explica o significado para continuar utilizando. A gente sabe, né? Por exemplo, a maioria das pessoas aqui imagino que já conheçam o NAPNE, mas para o nosso público externo não é tão evidente, né? Quem é o NAPNE e o que ele faz. A gente sabe também que muitas vezes um especialista. Tem diferença para ele falar seis ou meia dúzia, né? Que às vezes os termos técnicos são muito específicos, então é importante a gente explicar isso, né? Sempre partir do princípio que, especialmente essas coisas que são muito de nicho, né? De uma área determinada de conhecimento, a gente precisa explicar, né? Então, por exemplo,
seguindo aqui nas nossas dicas, olhando essa frase. O diretor ficou responsável pelo follow-up do processo. Follow-up, né? Isso é acessível? É um termo estrangeiro, né? Talvez a gente fosse mais interessante colocar acompanhar o processo, né? Dar um retorno sobre o processo, ver os desdobramentos do processo. Então, assim, no geral, a gente percebe que a gente sempre tem alternativas, né? E é essa a segunda dica: não usar termos pejorativos, discriminatórios e palavras estrangeiras. Esse aqui também cai nessa questão cultural, né? Que às vezes a gente tem umas palavras que ficam aí de herança de outros tempos e que a gente usa sem muito pensar nelas. E quando você para olhar o significado, né? De onde ela vem, você vê que está ali embutido um preconceito, discriminação, uma percepção negativa sobre algum grupo, né? Por exemplo, mulata. Judiar, colocar alguém na lista negra, homossexualismo, traveco, né? São todos termos pejorativos e violentos até, né? A gente está fazendo comunicação num órgão público, né? A gente está se dirigindo a todas as pessoas, a gente quer que as pessoas se sintam incluídas e não discriminadas. Então é interessante a gente ter esse cuidado, né? Então vamos ler essa frase aqui. Pedimos a todos que se acomodem, coloquem seus aparelhos celulares no modo silencioso. Ou, pedimos a todas as pessoas que se acomodem e coloquem seus aparelhos celulares no modo silencioso. Qual a diferença? Todos ou todas as pessoas? Todas as pessoas é mais inclusivo, né? A gente também, passando por esse processo, discutiu bastante sobre a necessidade de usar uma linguagem inclusiva. Nós estamos prestando um serviço para todas as pessoas, né? Todos os cidadãos e cidadãs. A gente acostuma falar no masculino geral, né? Mas existem alternativas para a gente se dirigir. E eu também queria fazer aqui uma diferenciação, porque eu sei que essa questão às vezes surge, né, da linguagem neutra. Linguagem neutra é outra coisa, né? É falar elo, todes. Isso daí ainda não faz parte da norma culta, é uma coisa que está em construção. A gente não está propondo aqui que vocês adotem, que o IFES passe a adotar essa linguagem neutra. E sim que a gente pense em termos mais inclusivos, né? Por exemplo, em vez de dizer que este é um direito básico que deve ser garantido a todo cidadão, por que não dizer, este é um direito básico que deve ser garantido a toda a população, todas as pessoas, todo cidadão e cidadã? Por que não dizer, leia sobre o direito do idoso, em vez de falar isso, falar, leia sobre o direito da pessoa idosa? Então, isso foi um cuidado também que a gente teve no edital, né, Sana? Que a gente quebrou a cabeça, foi e voltou para respeitar, né, mais as pessoas e incluir. Ah, o requerimento de condições especiais para realizar a prova deverá ser feito na inscrição. Requerimento, né, é uma palavra cotidiana para a gente, mas será que é para todas as pessoas que vão ler, por exemplo, um edital de processo seletivo? Por que não dizer um pedido? E aí o requerimento ou pedido, por que que a gente diz que é indeferido, se a gente pode dizer que é negado? Né, hipótese. Na hipótese de acontecer tal coisa, por que que a gente não pode simplificar para caso? Então, né, vamos evitar as palavras difíceis para o público, né, pensar nesse público. Outra coisa também que é comum da gente fazer, e a nossa quinta dica, é usar ações diretas. Em vez de pegar uma palavra abstrata e associar ela com um verbo para dar uma ideia de ação, a gente usar o verbo da ação, né? Vou botar aqui um exemplo. Por exemplo, uma orientação de uma prova, né? A equipe de fiscais deverá fazer a identificação das pessoas inscritas antes que entrem na sala de prova.
se a gente usa identificar, não fica mais direto? Né? A equipe de fiscais deverá identificar as pessoas inscritas antes que entrem na sala de prova. A gente diminui e vai direto ao ponto, né? Dá menos rodeio, é mais objetivo. Agora, entrando no eixo das frases, isso aqui também é uma coisa que a gente tem que tomar cuidado, porque quando a gente escreve frases muito longas, a informação tende a se perder ali no meio. O que que mesmo você queria dizer? Né? O que que era a coisa mais importante daquela frase? Então, a gente pode ter uma ideia de fracionar o texto, enxugar o texto. Às vezes, tem pequenas palavras ali que não fazem muita diferença. Adjetivos mesmo, advérbios. Tem que analisar. Isso deixa a minha informação mais clara? Se não deixa, tá sobrando. Eu peguei aqui um exemplo. Olha esse parágrafo, vou dar um minutinho para a gente ler. Um assunto muito bom, tá, gente? Férias, remuneração. Né? A primeira parcela da gratificação natalina correspondente a 50% da remuneração poderá ser antecipada no mês de pagamento das férias, sendo seu pagamento opcional, desde que solicitada pelo servidor na sua programação de férias, marcando o campo específico, devendo o primeiro período de férias ser de janeiro a junho. Que mesmo que a gente tinha que fazer? Né? Existe essa percepção de que a frase com até 20 palavras, ela vai ser absorvida de uma forma melhor. A Maria da Penha, terminei de ler e esqueci tudo. Não pode esquecer, Maria da Penha, porque é dinheiro, é férias. Ah, então, assim, uma proposta aqui, né? Eu até coloquei depois de cada frase o número de palavras. A primeira parcela da gratificação natalina, poderia ter colocado entre parênteses, 13º, poderá ser antecipada para o mês de pagamento das férias. Uma ideia. O valor corresponde a 50% da remuneração de cada servidor e servidora. Outra ideia. O pedido deve ser feito no momento da programação de férias. Outra ideia. Além disso, o primeiro período de férias deve ser de janeiro a junho. Então, a gente, né, tenta quebrar as ideias para tudo ficar mais compreensível. Passando para a próxima, essa frase aqui. Até o dia 15 de cada mês, os setores devem entregar o relatório. Essa é curtinha, mas também pode melhorar. Os setores devem entregar o relatório até o dia 15 de cada mês. Usar as frases na ordem direta, né? Quem deve entregar o quê e quando, né? Sujeito, verbo, predicado, também facilita, né? A gente passa a informação de uma maneira mais objetiva. Rapidamente, a servidora escreveu o documento. A servidora escreveu o documento rapidamente. Né? A gente acaba dando foco no que é a informação mais importante quando a gente escreve em ordem direta. Agora eu vou passar para a Érica, porque ela é mais entendida desses assuntos, mas nem precisa ser entendido, né? Além dessas dicas de linguagem, de como colocar as coisas mais diretas, mais simples, a gente entra também numa parte de formatação do texto. E aí, gente, vocês acham que a formatação do texto importa para que ele seja simples? Gente, assim, essa oficina, né? Como vocês podem ver, ela não é exatamente sobre a língua portuguesa, né? Estamos falando dela, sobre ela, utilizando ela como ferramenta, mas existem outras ferramentas que a gente pode utilizar para simplificar a nossa informação, nossos documentos. Então, claro que sim, que a formatação do texto importa, né? Teve um comentário mais do Érica, seu Flauber. microfone está baixinho. Melhorou? Um pouquinho aí para mim. Vou segurar ele aqui para ficar mais perto. Então, eu estava comentando que teve um comentário aí no chat até do Flauber um pouco atrás, né, que faz parte lá da assessoria de comunicação, trabalho
trabalha com design, a questão visual está diretamente ligada à nossa capacidade de compreender um texto, encontrar as informações e usar essas informações. Então, dentre essas dicas, né, continuando aqui, a gente tem alguns ligados a essa parte. Então, pensar na apresentação do nosso documento. Usar títulos e subtítulos para organizar, né? Se você tem assuntos, tópicos diferentes, etapas diferentes, reservar um espaço para cada assunto desse e demarcar, né? Vamos usar esse edital como exemplo até, né? Inscrição, né? Sobre a prova, enfim. Usar desse recurso visual, né? Como no exemplo aqui, para que as pessoas encontrem as informações mais rapidamente. Então, aqui a gente tem um exemplo, assim, né? Sem usar um documento. De, por exemplo, né? Objetivo, público-alvo. E, por exemplo, quando a gente usa títulos e subtítulos, né? Você tem uma hierarquia que importa nesse documento, você pode dar mais destaque ao título principal e um destaque médio ou subtítulos. E aí eu trouxe um exemplo prático para vocês, né? Isso aqui é a política de comunicação do IFES. Então, você vê claramente que o título desse capítulo é os públicos estratégicos do IFES. Então, se eu quero algo, né, sobre esse assunto, ele está aqui. Mas eu quero especificamente sobre o público interno e estudantes, ele está ali demarcado e tem claramente uma ordem, né, hierárquica aqui entre cada título e cada seção desse documento. Então, isso é muito importante para que a pessoa, muitas vezes, ela não vai ler o documento inteiro, né? Ela está ali atrás de uma questão específica, de uma questão específica. E nos ajuda também a colocar as informações do documento na ordem correta, né? A gente também teve muita experiência com isso, então, né? Quanto mais você organiza títulos e subtítulos, você evita de repetir um assunto aqui e depois no final, e às vezes até ter algum tipo de contradição, uma informação conflitante. Você vai juntando todos os assuntos no mesmo lugar. Outro recurso que a gente pode usar são elementos visuais, né? Figuras, gráficos, tabelas, infográficos, né? Que foi mostrado. E aqui eu trouxe como exemplo, aí, de forma geral, né? Inserir dentro do texto. E assim, gente, cada caso é um caso. A gente tem sempre que analisar o que vai ser mais fácil. A pessoa lê um texto corrido sobre essa informação ou ela lê um gráfico? Porque não significa que dados são melhores em gráficos ou dados são melhores em gráficos de pizza. É sempre uma avaliação de essa informação. Ficaria mais simples numa imagem? Ficaria mais simples numa tabela? Ou ficaria mais simples num gráfico? Porque a gente também tem que lembrar que a leitura de gráficos não é necessariamente uma coisa acessível e simples. Então, é sempre, né, a partir desse julgamento do público, de quem está lendo, de qual é o assunto, de qual tipo de informação. E aqui, por exemplo, ó, na prática, uma tabela, né, esse texto aqui é sobre a padronização de documentos no IFES. Então, imagina se a gente fosse escrever isso em texto corrido, né, sobre a orientação do papel. Então, aqui é muito mais fácil. Ah, eu quero a informação da margem. Olha, ela está aqui. Nessa linha, é essa informação. Essa é a dica para eu executar. Então, ficou muito mais fácil de encontrar. Outro artifício que a gente pode usar são os marcadores de tópicos, né? Quando a gente tem muitos itens, na verdade, às vezes, não precisa nem tantos, né? Mas itens, listas, né, ordem para alguma coisa, a gente pode usar os marcadores para organizar a informação. Então, você vê um exemplo aí, ó, corrido. Você vai precisar do seu documento de identificação e comprovante de residência. E olha que aqui só tem dois itens, hein? Que às vezes tem muito mais. E aí fica muito mais simples quando a gente escreve. Você vai precisar de documento de identificação, comprovante de residência. Então, você acaba já fazendo uma lista daquilo que a pessoa precisa e é mais fácil ela acompanhar se ela tem todos aqueles documentos, por exemplo, nesse caso, se está faltando algum, né? Então, aí, ó, gente, recurso, né, os editores de texto, todos, né, qualquer um a gente vai achar
esse tipo de pontinho, setinha, quadradinho, ou numeração, se isso for melhor, né? Ou letra A e B. E na prática aí, esse é um guia nosso de mídias sociais. Então, uma lista do que não fazer, por exemplo, nas redes sociais, né? É, a gente tem vários recursos visuais aí, na verdade, dos que eu já falei, né? A gente tem um destaque no título, a gente tem uma figurinha assim, ó, já dizendo que isso é, essa aqui não é legal. E os marcadores de tópicos, colocando ali cada item do que não fazer. E aí depois a gente vê todas essas dicas, nós vamos botar em prática, nós vamos procurar uma atividade para vocês. Então, vou passar o comando para a Andréia. Agora é hora de colocar a mão na massa, né? Então, vamos lá. Pessoal, alguém tem alguma dúvida? Não tem mais perguntinha lá? Tá tranquilo? As regras. Ah, o exemplo, né? O Fabrício está compartilhando ali conosco, né? Editais bastante atrativos. Sempre bom deixar as dicas ali também, que a gente está, né, na comissão buscando essas questões também. Bom, agora o que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar em prática de uma forma rápida, né, e tranquila. É só um testezinho para a gente movimentar o pensamento. A intenção hoje, né, desta oficina é justamente esse, movimentarmos o pensamento, refletirmos as nossas práticas e começarmos alguns pequenos passos, né, de mudança que são possíveis. Então, a gente vai trabalhar da seguinte forma. Quem participou um pouco da, né, da primeira oficina lá sobre oferta de cursos vai entender que a gente segue o mesmo fluxo ali. Nós vamos dividir este grupo todo, né, de 87 pessoas que estão aqui, em salas virtuais próprias, tá? A Érica vai criar salas, depois elas vão aparecer aqui no cantinho quando a Érica criar, né, e a gente vai clicar ali, a gente vai entrar nas salas. Cada grupo vai experimentar simplificar um pequeno texto. Érica, Flávia e eu, a gente vai rodar eles nas salas, a gente vai colocar lá nas notas compartilhadas da sala virtual que vocês estarão, o texto, ok? Cada grupo ali vai ter em torno de 15 minutos para o debate, tá? Então, aí vocês devem... Entrou o grupo lá na sala, a gente vai dividir aleatoriamente, né, Érica? Você já vai criar salas ali dividindo aleatório, né? Ok. Não tô te ouvindo, Érica. Ok. E aí, esses 15 minutos, pessoal, vocês têm que estar atentos que eles são automáticos, tá? Vocês vão ver que em cima, assim, na tela, vai aparecer lá a contagem do tempo. Quando acabar os 15 minutos, plufit, a gente é abduzido de volta para cá. Essa é a parte que eu mais gosto da oficina. Brincadeira, gente. Porque meu sonho é ser abduzido de vez em quando, né? Então, a gente, que literalmente, a gente volta aqui, vai para lá... Né? Fica muito gostoso de trabalhar na oficina. Então, atentem. Chegaram lá na sala, escolham quem vai ser ali o mediador, que vai conduzir a discussão, aquele que tem ali o perfil para conduzir, para não passar muito dos 15 minutos, tá bom? E aí, a gente, terminados os 15 minutos, a gente vai voltar para cá, e essa pessoa que conduziu lá, ou outra que vocês escolherem, vai ter o tempo para relatar sobre aquela simplificação. Então, nós teremos aí, nós trabalharemos com 3 extratos de texto, tá? Textos aleatórios de documentos nossos, ok? E aí, vocês vão trabalhar. Mesmo que se repita os grupos, nós vamos criar quantas salas, Érica? Nós vamos criar 6 salas. 6 salas. Então, você já pode mandar ali, uns 15 minutos a sala fecha e a gente volta para cá automaticamente, ok? Não esqueçam de determinar quem é o relator e quem vai conduzir a discussão lá, que pode ser a mesma pessoa ou podem ser pessoas diferentes, tá certo? Pessoal, a gente vai colocar o texto nas notas compartilhadas e no chat, e também as dicas da linguagem simples, tá bom? Dentro de cada sala que a gente vai passar, ok? Gente, eu tô olhando aqui pelo número de pessoas que estão, eu acho que a gente pode fazer 5 salas. Já fica suficiente, né? A gente vai criar 5 salas e vocês vão automaticamente para elas, tá? Um minutinho que já vai. A gente vai ser abduzido 2 vezes. Desenho do He-Man, não tem? Que o corpo sumia.
Nossa, agora entreguei que eu sou velha, né? Edilson, fala que você também assistia o Gorpo. Foi, gente. Cria salas, ô Érica. Já Aí, tá aqui, criei, já ó. criei. Salas de apoio, pessoal. Se vocês clicarem aqui em cima de usuários, tem salas de apoio, todo mundo tá indo para lá. Tá indo. Eu daqui a pouquinho eu retorno com vocês, não é isso? Isso. Quiser visitar Tá bom. salas também, é só entrar aí. Tá bom, obrigado. Eu tinha ficado com a sala 5 e 6, então eu fiquei com a sala 5. Isso. Aí tem que colocar o texto e o link das orientações. E tá lá no Zap. Vou entrar aqui na sala 5 e vou colocar. Já deixei lá o texto 3 na sala 5. Vocês precisam de ajuda aí, Flávia, Érica?
Érica, você está me ouvindo? Érica? Érica? Lá na sala 1, só tem uma pessoa com microfone e o microfone não está funcionando. Eu entrei lá e falei para eles irem conversando pelo chat, tentar trazer a proposta, copiar num documento e trazer para cá, entendeu? E ver quem vai ser o relator, porque algum deles vai ter que ativar o microfone.
Mandei para os colegas, elas falaram que. Tá ok, que elas entenderam. Tá ok. Pessoal, acredito que voltamos todos para a sala principal agora, né? Todo mundo aqui. Voltamos. Pegar minha câmera aqui de novo. Isso. De volta. Né? Para a gente compartilhar aí esses resultados. Eu vou passar aqui, né? Cada um ficou com um texto diferente, algumas pessoas ficaram com o mesmo texto, outros ficaram com textos diferentes. Como lá na sala 1 não tinha ninguém com o microfone ligado, se não me engano, eu vou passar aqui para vocês o que, que aconteceu lá. Né? Ah, olha bem. Antes disso, eu vou aproveitar e dar um exemplo que a gente não deu antes, olha bem. A gente trouxe um exemplo de uma simplificação assim, de uma frase, né? Quando a gente foi solicitar a portaria da Comissão de Linguagem Simples, né, a gente teve a preocupação de que a portaria estivesse escrita simplificada. Esse texto que estão vendo aí na tela é o texto que normalmente é usado para... É o texto que normalmente é usado para portarias de comissões, né? Designados servidores abaixo de estados para, sob a presidência dos dois primeiros, nesse caso, compor a Comissão Permanente de Linguagem Simples do IFES. Né? A gente falou, bom, se a gente está falando de linguagem simples, então a portaria foi publicada dessa forma. Formada a Comissão Permanente de Linguagem Simples do IFES com as seguintes pessoas. E na frente, né, do nome das duas pessoas que presidem a comissão, ficou essa palavra presidência para designar que essas pessoas são, né, as líderes da comissão. Vamos então para os nossos grupos. O texto 1 estava na sala 1 e 2, né? É um texto que faz parte da abertura e da apresentação do PDI, né? Um parágrafo. E na sala 1, foi o que o Edson colocou aqui no chat, né? Ele fez uma sugestão de reorganização do texto, né? Dividiu aí o texto em duas partes, separou as duas ideias do texto, então já... É uma coisa, né, ter um texto de um parágrafo que só tem uma frase. E outra coisa que foi apontada lá no grupo é que o termo fazer acadêmico é um termo que não é entendido por qualquer pessoa, né? Que esse termo ou teria que ser explicado ou substituído por outro de expressão mais fácil. Quem é que estava na sala 2 que vai falar? Alguém da sala 2 que possa falar? Ou que tenha copiado como é que o texto ficou para colocar aqui para a gente? Você sabe qual era a sala 2, Érica? Eu não lembro do nosso número, não, para falar a verdade. Era outra sala que tinha esse texto. Esse mesmo texto. Ah, então tá bom, desculpa. Você era a sala 3, Maura. Foi Kênia. Aqui é Kênia, André Martini, não, isso. Clauber. Era 3, né? Obrigada, Sra. Andréia. Valeu, Maura. Aqui é o Clauber, a Kênia. Valeu, Mora. Não, é a Kênia. Só. Ah, é a Kênia. É a Kênia que então, falou. Aqui, Mora. Bom, vamos, gente, ler como ficou a sugestão aqui do Edron, Érica. Vamos. Vamos lá. O Plano de Desenvolvimento Institucional, o PDI, permitirá à instituição organizar e executar as ações de ensino, pesquisa e extensão de forma democrática e aberta aos interesses da sociedade. O PDI ocorrerá na sequência de um processo de mudança cultural que valoriza o planejamento e a avaliação como pilares de aperfeiçoamento das ações. E eu já achei mais fácil de entender. Com certeza, isso. Já explicou melhor o que, que é, né? O fazer acadêmico da instituição já ficou evidente aí o que é, né? Exatamente, dá para melhorar ainda, né, Edron? Eu tenho 15 minutinhos, né? Mas eu acho que é esse o fluxo. Quando a gente olha ali, né? E aí é um documento nosso, né? A gente construiu ali para esse olhar.
Inclusive, a gente pode até guardar a sugestão do Edson já para dar uma olhada. Já vamos sugerir, peraí. O grupo 2 também está com o mesmo texto, né, Érica? Isso, eu não sei se tem alguém que salvou o... De André lá, Cláudio. Como vocês não salvaram o texto? Cláudio, você salvou o texto? Cola ele aqui. É a Kenny que vai falar ou o André? Nós estamos no... Não é esse texto, não, Sandra Andréia. Não? Não. Não, eu acho que, então, ninguém da sala 2 salvou. Eu vou pular para o próximo, então, gente. Isso. Vamos para o texto 2, que era o grupo 3 e 4. Então, o texto 2, né? Aí, olha, o Clauber colocou ali, ó. Ah, não, o Clauber é outro, esquece. Não, esse é outro texto. Agora é o texto 2, que estava nas salas 3 e 4. Tem alguém desses grupos para poder falar ou copiar aí o texto significado? Mora May estava numa sala, né? Na sala 3, eu acho. Solange e Fabrício na sala 4, ou o contrário. É, Rosiane ficou de que colar aqui para gente o texto. É um texto falando da parte do atendimento especial, né? Aí o grupo discutiu. Isso, copia para gente aí, por favor. O grupo estava discutindo exatamente, né, que ele era muito grande. Então, a gente precisava partir aquelas frases, né, para diminuir, para ficar mais inteligível. Tinha sigla, a gente precisava explicar aquilo, e era um assunto específico também. Então, a gente precisaria, por exemplo, né, no IFES, escrevendo o edital, buscar os colegas para saber exatamente também como escrever. Né? Porque teve a discussão, eu posso dizer deficiente? Eu posso usar esse termo? Não se usa mais esse termo deficiente, né? Mas a gente tem que buscar o colega que é da área, que está estudando isso, que entende melhor sobre isso, que acompanha a legislação, porque a gente não sabe tudo, né? A gente não tem conhecimento de tudo, então a gente precisa dessa partilha com os colegas. Identificar também palavrinhas, né? Então, vigente, será que isso é claro para quem está lendo? Discente, que o texto tem discente. Então, discente, será que não é melhor falar aluno, estudante, que é mais comum? Falar também, né, o que, que é esse atendimento educacional especializado? Será que todo mundo sabe o que, que é isso? Será que não tem como falar isso melhor? E uma coisa que é o tal do CAMP, né? O CAMP, o que, que é o CAMP? A gente também precisa trocar palavras mais inteligíveis, mas sem também distorcer o sentido. Então, se eu colocar escolas, também eu estou distorcendo, porque é uma escola só que é o IFES. Então, também ter o cuidado de trocar as palavras, mas elas têm que manter o sentido original. É importante para o IFES o entendimento de que são unidades diferentes, né? Mas que é uma escola só. Então, será que a gente pode trocar CAMP por unidade? Mesmo unidade, as pessoas vão entender? Então, essa, por exemplo, foi uma palavra que foi bem falado lá pelo chat, pelo pessoal. Que o pessoal falou, eu notei que os editais continuaram usando esse termo, unidades. Mas será que tem alguma que, de fato, fica melhor? Ou talvez unidade é o máximo que dá e aí a gente tem que explicar isso. Né? Como tem aquele textozinho introdutório das siglas, também explicar o que, que vem a ser isso. Então, foi o pessoal lá, tá, esse grupo que ficou ali, acho que só tinha umas duas ou três pessoas com microfone, mas o pessoal foi digitando, né? Foi digitando, colocando lá o que, que achava melhor, as palavras que ficariam melhor, né? E o pessoal lembrou bastante dessa regrinha de encurtar as frases. Legal, Mora. Eu estou vendo aqui, Rosane está falando até, né? Poderia ficar melhor, mas 15 minutos é pouco tempo. É pouco tempo, sim. É só para a gente também sentir o drama, né? No processo de simplificação do processo seletivo, tinha hora que a gente falava assim, não, vamos reunir para simplificar. Hoje eu acho que a gente vai até o item tal. E aí a gente agarrava e ficava ali. Porque realmente são muitas camadas, mas é importante a gente dar o primeiro passo, porque assim, já está melhor do que estava antes, né? Isso daí é inegável. Em 15 minutos, um pequeno debate já nos levou para frente. Então, é a gente não se apegar e ir fazendo, né? Eu vou ler aqui também, ó.
A Rosiane colocou aqui. O IFES adotou os princípios da educação inclusiva, seguindo as atuais normas nacionais e institucionais. Os estudantes públicos da educação especial têm garantidas condições diferenciadas de acesso, atendimento educacional especializado e outras ações para promoção da acessibilidade. Essas garantias são orientadas e acompanhadas pelos núcleos de atendimento às pessoas com necessidades específicas, NAPNE, das unidades de ensino do IFES. E eu achei muito legal, porque no outro grupo que discutiu esse texto, também surgiu uma sugestão muito interessante, que a Solange colocou aqui, que é dividir em tópicos, né? Quais são as questões do grupo que é o público da educação especial, né? É, Solange, você quer falar? O Fabrício? Quer falar um pouco sobre a conversa? O que você pensou? Está digitando. Vocês não querem falar? Eu achei legal, porque trouxe uma preocupação de enumerar, né? Para dar mais visibilidade, organizar o texto. Achei que ficou bem organizado. É, eu vou ler aqui. Tem coisa que eu só estou entendendo direito agora que vocês simplificaram, né? É, tá vendo? Falando, a Solange está falando. É... Essa que ela perdeu acesso ao microfone, não sei por quê. Gente, mas tem como voltar, você tem que clicar onde está o fonezinho. E aí você consegue ligar o microfone de novo. Mas ficou legal, assim, né? É, os núcleos de atendimento às pessoas com necessidades específicas, NAPNE, dos CAMP, orientam e acompanham os estudantes da educação especial em suas necessidades específicas, tais como acesso, atendimento educacional especializado e outras ações para a promoção da acessibilidade. Desse modo, atendemos aos princípios do IFES, da educação inclusiva, e garantimos o cumprimento das normas nacionais e institucionais vigentes. Eu particularmente avalio assim, vigente, né? O que essa palavra diz para a gente, quem vai ler? Eu acho que não diz nada, porque se a gente tá fazendo as coisas de acordo com uma norma, eu acho que está subentendido que ela é vigente, né? Senão, para quê? Né? Então, às vezes, é pensar um pouco nessa perspectiva. A gente tem necessidade mesmo de determinadas palavras, né? Ó, os tópicos ajudam. Uma experiência que eu vi ali entre parênteses, citar nomes específicos, né? Uma experiência que a gente teve também, é que a gente pega muitos textos que começam assim, de acordo com o decreto tal, a lei tal, e a portaria tal, e o ensino tal. Aí você já falou, Isso é relevante, né? Isso é relevante para quem lê. Assim, por mais que num documento tenha que ter a referência legal, o embasamento legal dele, ele pode vir numa nota de rodapé, de repente, ele pode vir ao final do documento, né? Então, foi uma mudança drástica também a gente ver dessa forma, né? Acho que a gente pode passar para o próximo. A Thaís colocou uma outra sugestão. A Thaís colocou uma outra sugestão. Internet, né? Os alunos da educação especial têm direito a condições diferenciadas de acesso e atendimento educacional especializado. O núcleo de atendimento às pessoas com necessidades específicas, NAPNE, do campus, acompanha e orienta essas ações para a promoção da acessibilidade, tendo em vista os princípios da educação inclusiva assumida pelo IFES e garantidos pelas normas nacionais e institucionais vigentes. Entre parênteses, citar as normas específicas. Esses são trechinhos de documentos, né? Lógico que eles estão descontextualizados, é só para a gente pensar mesmo. Cláudia, você levantou a mão, você quer complementar alguma coisa em relação a esse texto? Não, eu acho que vou deixar para falar quando for o nosso, que é coisa semelhante. Podemos ir para o próximo? Isso. Texto 3 é só o grupo 5. Vou colar ele aqui de novo, que ficou muito em cima lá. Aí. O que eu queria falar é o seguinte, que
15 minutos não deu tempo de nada, praticamente, né? E eu pensei que talvez a gente depois fosse passar item por item daquela sequência de dicas, né? E acabou que a gente parou só na questão da voz ativa, de passar para ação direta. E só isso já resolveu 500% do texto. Entendeu? Então, assim, se a gente só tiver essa preocupação, já otimiza demais. Né? Era isso que eu queria falar do texto dos colegas também, que foi isso. Eu acho que é isso, né, Cláudia? Assim, a gente sabia que o tempo, 15 minutos, era pouquinho, né? Mas também para não ficar uma oficina muito cansativa, de mais de 2 horas e tanto, né? A gente começa, chega um momento que a gente não começa a render, né? A gente via isso também quando a gente trabalhava, como a Cláudia disse, a gente pegava de manhã e falava assim, vamos chegar até tal. Chegava num trecho que você enganchava por uma coisa assim, que ordem a gente coloca. Mas eu já achei que o texto de vocês, mesmo nesses 15 minutos, o Cláudia, ficou assim, bem mais entendível, né? Do que estava ali. A chefia imediata deve validar as férias programadas ou reprogramadas 2 meses antes, até seu 5º dia útil. Sem isso, o servidor não poderá sair de férias. Se a chefia estiver afastada, seu substituto ou chefia superior pode fazer a validação. Né? Uma coisa que eu adorei desse texto foi a frase: sem isso, o servidor não pode sair de férias. Exato. Que deixa explícito uma regra. É porque se é homologação, validação, repetindo demais. Então, sim, era, se a homologação não for realizada, as férias não poderão ser usufruídas. Claro. Exato. Que num contexto, né, de servidores que estão há muitos anos no IFES, que já estão acostumados com as regras, poderia acabar entendendo esse texto, mas não tem a necessidade de a gente tornar o nosso linguajar tão complexo. E a gente tem pessoas novas, né? Pessoas de instituições diferentes também da instituição, em contextos diferentes. Então, e é uma coisa muito, uma regra muito básica que fica muito clara, né? E aquela estava até no final do texto, que vocês botaram ela um pouco mais para o meio. Chamou a atenção, né? Passou a mensagem. É isso, a gente também pegou esses exemplos para refletir, né, que até internamente a gente se trata assim, né, talvez com muita, muita burocracia no linguajar e que às vezes nem a gente que está aqui dentro consegue compreender muito bem, né, o que está escrito e acaba a gente mesmo se embolando aqui para usufruir dos nossos próprios direitos de servidor, né. Mais alguma coisa a acrescentar, meninas? A Kênia fez uma pergunta ali no chat, né? Se é recomendado o uso de exemplos. Eu acho que é difícil a gente falar sim, a gente recomenda o uso de exemplos, porque é caso a caso. Mas eu acho que algumas coisas, principalmente quando a gente fala, por exemplo, desse universo do servidor, acesso a sistemas, coisas que têm etapas, por exemplo, você dá um exemplo de como cadastrar uma coisa ou mostrar um passo a passo. Se você, por exemplo, lida com um sistema que é difícil e você não tem como mudar o sistema, então, né, a explicação for mais visual, for usando exemplo, for mostrando um passo a passo, é o recurso que a gente puder utilizar. Vou dar um exemplo aqui, Kênia. As 3 coisas que eu gostaria de falar. Primeiro, que os exemplos que a gente trouxe são documentos nossos e aí a gente não está questionando quem os construiu, nós estamos dizendo de nós mesmos, né? Então, assim, é para a gente entender o fluxo, um pouco do que o doutor Estevão falou, né? Da gente desapegar de algumas coisas, né? Que são inerentes a nós, pela nossa formação, por tudo que nós vivenciamos até o momento, de onde saíram esses textos da gestão pública, toda essa construção, né? Acho que isso é importante. Outra questão que eu queria dizer é que, assim, quando a gente vai simplificar um texto, né, ter alguém com conhecimento da língua é importante porque a gente sabe assim, ah, olha, se você está querendo dar um comando, use um verbo no imperativo que define mais, né, às vezes a gente coloca assim, desenvolver quer dizer tanta coisa, né, então, assim, ah, faça isso, né, fazer isso, colocar aquilo, então trazer esses verbos, então se conhecer um pouco da língua ou ter alguém, né, e aí a gente nos nossos campos sempre tem os professores ali que nos ajudam com isso,
ter alguém que conhece da temática, né? Isso é muito importante, como Mora falou, né? Como eu vou simplificar um texto sobre pessoas, né, público da educação especial, se eu não estou seguro de que termos eu posso usar de como eu tô, né, faço isso. E outras pessoas que tenham conhecimento técnico da aplicação daquela questão, né? Então, por exemplo, é o contexto do público da educação especial no contexto do edital, no contexto de atendimento do NAPNE, porque também são situações diferentes, públicos diferentes, ou seja, precisa ser um trabalho compartilhado, né, pelas equipes que estão ali nesse fluxo. Assim como na gestão de pessoas, na área administrativa, né, esses olhares diferentes trazem a riqueza, né, da construção textual. Um texto é isso, né? Tessitura, né? Várias palavras, várias letras que formam as palavras e assim as frases, e um texto se constitui na prática, né? Então, tudo que está escrito precisa ter ali o seu fluxo, né, entendível ali, tá bom? E uma outra coisa simples que a gente passou no edital, meninas, lembram da foto, né? Uma foto nítida, com fundo branco, que não sei o quê, que não sei o quê. Acho que esse é um trecho que a gente vai ter que mudar. Porque, assim, acho que a gente colocasse uma foto 3x4, tipo, né, para documento. Porque, mesmo colocando, a gente descreveu como que tinha que ser a foto, achando que ia, né, atender. E agora a gente está tendo que fazer alguns ajustes, porque a gente colocou, né, pegando a cabeça até os ombros. Aí teve gente que tirou sem camisa para ver os ombros, né? Então, acho que talvez aquele modelinho, né? Faça assim, não faça assim. Aí, o exemplo aí seria ótimo, certo? Né? Né? É. Mas, assim, a gente viveu agora na prática. Estamos tentando ajustar, mas é uma coisa que a gente vê no próximo edital. Então, é isso, gente, né? Não é algo acabado. Ah, revisei o edital, beleza, está funcionando tudo. Sempre vai ter algo mais para a gente ir ajustando, outras demandas vão surgindo, tá bom? É isso que eu queria dizer, né, dessa oficina, que eu achei muito bacana. Muito obrigada aí, todos se envolveram, participaram, comentaram, fizeram as suas perguntas, e eu acho que é isso. É, eu queria também chamar vocês, assim, apesar de ter sido um momento breve, né, eu acho que o objetivo da oficina é dizer para todos, né, que a gente pode simplificar as coisas a partir do momento que a gente senta para escrever, pensar para quem que é, lembrar, né, eu quero ser claro, quero ser objetivo, que isso já movimenta a nossa instituição num rumo certo, né, assim, certo, para o que a gente deseja, né, que eu acho que o desejo de todo mundo aqui é que a gente tenha uma instituição mais inclusiva, que preste um serviço cada vez melhor, que garanta o acesso das pessoas mesmo que precisam dela. É, queria... Foi a Cristiane que falou que gostaria de participar de mais formações, né? A gente está passando aqui algumas as referências que a gente usou, né, do método Comunica Simples. É, comunicasimples.com.br, que é o método da Heloísa Fischer, que é a pesquisadora que pautou mais esse assunto, né, e que também foi consultora lá da Prefeitura de São Paulo, que também está aí a referência do 011 Lab, que é o Laboratório de Inovação em Gestão lá da Prefeitura de São Paulo, que tem a linguagem simples como um dos seus programas, e lá eles têm um decreto. E isso é muito importante, desculpa, Flávia. Linguagem simples é inovação em administração pública, né? A gente está tão acostumado a ver a palavra inovação ligada à tecnologia, à inteligência artificial, né? Então, é uma coisa que a gente não tinha pontuado até agora. E se vocês fizerem uma busca, o programa de linguagem simples da Prefeitura de São Paulo tem um curso EAD na ENAP, né? Que agora é Escola Virtual de Governo, que se chama Linguagem Simples Aproxima o Governo das Pessoas, tá aí o link. E também tem esse curso da Heloísa, que é um curso mais curto, bem focado nos primeiros passos para o uso da linguagem simples. Então, são dois cursos muito interessantes. Quem tiver mais corrido, pode fazer mais curtinho. Quem tiver mais tempo, esse da Prefeitura de São Paulo apresenta todo esse processo para você simplificar um documento. Beleza? Alguém mais, meninas?
É isso mesmo, né? Deixar esses últimos recados finais, essas referências, né? De cursos e de pessoas que já são referências na área também aqui no Brasil. E aí, por final, assim, né? Fico o nosso agradecimento, nosso contato também, né? Da comissão, caso vocês tenham alguma outra dúvida, queiram algum tipo de ajuda. Como acho que a Flávia falou em algum outro momento, o intuito da comissão não é que a gente vire simplificador de texto, né? Nem é esse o intuito dessa formação, é que a gente engaje cada vez mais pessoas, forme cada vez mais pessoas e que todos se tornem pessoas que escrevem textos mais simples, né? E que engajem nessa causa. Mas a comissão está aí para dar o suporte, para ser uma referência, para, claro, continuar simplificando, mas continuar oferecendo informação, continuar pesquisando o tema. E é isso, né? Porque é o nosso agradecimento. Aproveitar também para me despedir, parabenizar pela participação maciça, pelo excelente treinamento que as três orientadoras apresentaram, e saibam que a Procuradoria jamais será um dificultador, muito pelo contrário, um facilitador, e já me comprometo a aderir ao projeto de linguagem simples da Advocacia Geral da União. Tá bom? E é isso. Muito obrigado pelo convite. Parabéns e boa tarde a todos. Boa tarde, pessoal. Tchau, gente. Obrigada de novo pela participação. Tchau. Oi, Erika, lembra de parar a gravação.